Nesse ponto, eu já estou com os pés prontos. Eu acabei colocando aqui um sarrafo que vai servir não só como um suporte extra para as tábuas, né, para as prateleiras, como também ele ajuda na montagem, ele serve como uma guia, e como eu vou acabar colocando um pouco de peso, então isso aqui é um extra, já que eu vou usar na bucha americana para montagem. Isso é uma bucha, ela tem uma rosca para madeira na parte externa, né, uma rosca que a gente chama de rosca soberba, e internamente ela vem com uma rosca ou em milímetro ou polegada, onde a gente usa um parafuso normal. Então internamente é uma porca convencional. Esse é um modelo até que tem uma aba, tem um modelo que não tem esse batente aqui, né, que a gente chama de aba, outras tem, essa tem. E aí essa peça eu vou colocar lá nas cabeças das prateleiras, ou seja, assim, vai embutir nessa parte das prateleiras. E aí eu vou fazer um furos passantes aqui, de onde vão atravessar os parafusos, ok? Então, na verdade, esse batente aqui ele tem dupla função, uma para auxiliar na montagem e realmente a segunda para ajudar a segurar o peso, uma vez que o meu sanduíche foi feito com compensado. Então pode acontecer do compensado não aguentar nesse caso, a mais que eu trabalhei com um compensado virola. Se fosse um compensado naval, eu não teria tantas dúvidas assim. Além disso, eu vou realmente trabalhar com um pouco de peso, posso chegar a colocar talvez aí uns 20 quilos, talvez 15 a 20 quilos em cada prateleira dessa, então realmente eu prefiro me garantir aqui, certo? Então eu vou fazer agora os furos passantes e nós voltamos em seguida. Bom, pessoal, voltando, eu instalei nos topos das prateleiras bucha americana. Fiz os furos, fiz as marcações e instalei aqui. E esse parafuso, eu tô até com um parafuso aqui que tá feio, eu não gostei desse parafuso, vou tentar comprar outro, com cabeça mais bonita, melhor acabamento. Vai passar pelo pé e vai conectar aqui. A conexão é muito simples. Agora, um detalhe para a instalação da bucha é que a gente usa uma chave Allen, né? Mas quando for colocar, não apertar a bucha de uma vez, no caso principalmente de compensado ou madeiras que tendem a rachar muito. Primeiro, você não pode abrir um buraco muito grande. O diâmetro do furo ele tem que ser igual à parte lisa do tubo, tá? Então você não pode, quando você for enroscar a bucha, não puxar, enroscar de uma vezada, não, vai fazendo pequenos movimentos de vai e volta nesse sentido e vai avançando, para você poder ir abrindo a rosca aos poucos sem rachar, tá? Eu fiz alguns testes aqui, todos rachavam, e aí eu cheguei à conclusão de que a melhor forma de fazer era assim, e depois eu não tive mais problemas, tá certo? Então agora eu vou para a parte de lixamento, eu vou lixar todas as minhas peças antes de ir para o acabamento. No meu caso, eu vou dar um acabamento, vou deixar o compensado todo exposto, todas as quinas de compensado exposto. Se fosse o caso, se alguém quiser fazer uma laminação, seria a hora. Se fosse o caso de uma laca, realmente partiria agora para o lixamento e depois prime e pintura, tá? No caso agora, realmente eu vou deixar vista aparente, até porque é um móvel simples e que vai rodar muitos quilômetros, vai rodar uns 2.000 quilômetros aí em menos de 15 dias. Então vai passar por muitas mãos aí em transportador e tudo, então não adianta ficar realmente com grandes acabamentos. Eu tive algumas decepções nesse sentido, imóveis para feira. Então eu vou ficar no acabamento simples, já me deu o melhor resultado e vai funcionar. Então quem fosse agora realmente formicar, já seria a hora de fazer esse serviço, ou quem fosse laminar, seria a hora, certo? No meu caso, vou só lixar agora. Após o lixamento, eu acabei optando apenas pela aplicação de fundo PU. Como eu já fiz um vídeo sobre isso, não vou ficar aqui alongando muito esse conteúdo, então não vou demonstrar aqui essa etapa, mas quem desejar pode assistir ao vídeo da aplicação de verniz PU, porque é exatamente a mesma coisa, tá? O que muda é apenas o tamanho da peça que foi aplicada. Ok, então vamos agora para o final do vídeo. Bom pessoal, para concluir aqui a nossa estante da feira, eu agora já estou com ela aqui em São Paulo, né? Já estamos no terceiro dia de feira, só agora que deu tempo para poder mostrar para vocês. Acabando que ela já está aqui com algumas caixas embaixo, tudo, já está com as peças, mas eu queria mostrar para vocês como é que ela ficou. Tá vendo? Eu acabei trocando aqueles parafusos que eu falei pra vocês que eu não gostei. Coloquei um parafuso com a cabeça arredondada e chave Allen, ficou mais bem acabado. E aqui por baixo eu acabei colocando umas fitas de LED também, ó. Olha lá, tá vendo? Coloquei LED pra poder iluminar as peças, mas isso é um opcional. Um detalhe que eu queria mostrar pra vocês é a questão do pé. Tá vendo? Esse pé central, eu coloquei aqui um reforço, é uma travessa que leva uma bucha americana aqui também, e um parafuso do mesmo. Aqui a fita de LED ficou até meio tortinha, porque ela teve que fazer uma curva, mas dá para entender. Então isso sustenta para que esse meio da prateleira aqui não ceda, isso no meio e embaixo. E em cima ela apoia, tá ok? Então acho que vou só dar mais uma panorâmica, aqui tá as nossas peças, estão à venda aqui na feira, aqui em São Paulo. Vai só mais uma panorâmica para vocês verem a estante, como que ficou. Acabou cabendo um bom número de peças, como era o planejado. Ok, vou dar só mais uma panorâmica no estante. É um estante bem simples, mas que espero que renda bons negócios. Ok, espero que vocês gostem aí da estante. Como eu falei, um móvel simples, uma visão aqui lateral, para vocês verem como é que ficou. Ficou uma ponta da prateleira, as prateleiras ficaram flutuando, okay? E no movimento de escada, certo? Então fica aí mais essa missão cumprida, a nossa estante. Um abraço para todos aí.